15 por 3 a 0. É um padrão, como falamos no tempo que ele era campeão, chegou a ser apontado pelo Danalto, lutador peso a peso, né? Ou seja, no ranking dos melhores do UFC. O cara, o Rodrigo tá aí. Vou matar aquele desgraçado. But I must be moving on. Like a king without a cap.